E aí, bikers? Hoje é dia de festa, hein? Tá chegando o final do ano, evento da corrente na catraca, o Glauber levando a galera ali pra fazer um treino ali no game, e é isso aí, ó. Vamos ver aí a galera em ação. Não é isso aí, rapaziada? Aí, ó, Davi aí. Cadê o homem? Vamos procurar. Tá lá em cima, tá lá em cima. Esse aqui é o famoso trio Parada Dura. Esse aqui é o trio Parada Dura? Aí, ó. Da Cantareira? Galera aí, ó. Olhando pelos três, é o trio. Mas de outra forma, é só um. É lá. Só o Super Gap que só tá o Super Gap, difícil que virou o trio. É isso aí. Ali, ele tá se referindo a essa rampa aqui, ó. O Super Gap. Se você cair lá e vem uma leve, dando um leve controlada, aí a frente vai vir mais ou menos aqui, ó. Tá vendo o buraco aqui que tem aqui, ó? O que você acha que tem esse buraco? Todo mundo meio que bate aqui, ó. Ou é a frente ou é a traseira, tá ligado? Dá até pra ver uma depressão aqui. Sim. É isso, velho. Mas você vai passar tranquilo também, entendeu? Beleza. É isso, velho. Então. Ô, Lupa. Como é que tá? Tudo bem, obrigado. E aí? Você falou que ia rolar aí hoje e tá rolando mesmo aí. O que que é? É verdade. Hoje a gente. Ó, os caras aí, ó. Ó lá, acabou de mostrar, você viu, ó? Sim. E aí, é um rolê dando umas dicas, né? É um rolê dando umas dicas. É isso mesmo, Lupa. Um amigo meu me mandou um vídeo. É de uma coisa que acontece fora do país, com um cara, realmente o cara é profissional, né? E aí eu vi esse vídeo e falei, cara, vou fazer igual. Aí eu já fiz um encontro que foi lá no Japi, no Pé Grande. E aí a gente passa obstáculo por obstáculo, todo mundo vai fazendo, vai trocando ideia, vai falando como é que faz, vai fazendo uns airbags. Às vezes o cara vem, a galera fica nos lugares porque se o cara errar. Sem pressa, né? Sem pressa. E aqui no Macaco hoje foi de novo um encontro, falando, meu, a gente vai estar lá no game. Pra todo mundo que às vezes sente uma segurança em ter alguém que faz, quer falar como é que faz, quer ver outros fazer, quer falar que é uma dica como eu começo. E aí hoje eu tô aqui fazendo isso. Eu fiquei aqui o dia todo meio que falando pros caras. Nós viemos de baixo pra cima, primeiro fizemos as mesas, que são as mais, teoricamente, as mais fáceis de se tentar no começo, que dá pra bater nelas, que eu acho super bacana isso. Aí nós viemos subindo, fizemos step up, step down e wall ride. Aí agora nós estamos na parte mais complicada aí, né? Que realmente é mais velô, passar mais race, aí cada um vai na sua. É isso, esse é o encontro de hoje. É dando instrução aí pros caras evoluir, entendeu? Gratuitamente. Valeu! É, e você é o? Sou Alexandre. Alexandre. Faço aula com o Glauber aí, ele que tá me ajudando a evoluir. Verdade. Só falou a verdade. Faço aula com ele, já fiz um macaco aqui, fiz no Japi, no Nori, e ele ajuda demais. Legal, então. Tá evoluindo o rolê sempre aí. Sempre, sempre. O macaco aqui é sempre bom de andar. Legal. E hoje, como é que tá? Tô tentando fazer esse pulinho aqui, que eu nunca fiz. Ele deu as dicas, vou mandar daqui a pouco. Legal, boa sorte. Obrigado, velho. Valeu. Prisioneiro da própria lei. Sempre soldado. Sem piedade de me parou, me reconheceu, falou que participa aí, assiste. Legal, obrigado, irmão. Sim, isso aí, certo? O canal.
Canal muito bom. É bom poder acompanhar aqui de casa, né? Então é uma coisa boa que a gente curte. Então tem que dar os parabéns pro Lupa aí, pra todo mundo que cola aí, porque a gente em casa às vezes não tem condição de vir e assistir é bom também, né? Mata um pouco do desejo, da vontade de estar aqui, né? Hoje o Glauber tá ensinando aí. Nossa, passou muita dica, então... Legal! Uou! É o China. Muito bem. Pajé! Caraca! E é isso aí! É isso aí, evoluindo o rolê. Tem uma filhona, ganhou os adesivos, deu sorte hoje, hein? Sim. Hoje tia. Joaquim vai ficar feliz lá. Aí, filhona, levar um adesivo pra você aí. Aí, valeu. Do Lupa. Valeu. Obrigado, e falou. Pulou aí, já evoluiu, né? É isso aí. Tamo junto. Boa, brigadão. Já veio, tudo bem? Eu só tenho que eu caí aqui. Porra, pera aí. Pô, você desceu bem, pô. Não, aqui, ó. Então, eu vi você passando lá em cima. E aí? Aqui, ó. Tudo bem? Não, tudo bem. Só então deu, tá. Deu um virol ali, ó. Caiu no mato? É. Ainda bem. É, amortece. A sorte que eu fui pro mar. Porra, que merda. Tô tonto, cara. Ah, fica, tio. Tonto. Aí, galera, ó. Tô aqui no bar do Seu João. É nóis. É, o novo ponto de ônibus é aqui, né? É, agora o resgate tá aqui no bar do Seu João, na saída da trilha da vaca. Só colar, rapaziada. Legal, chama, hein? E hoje é eventinho aí, né? Hoje é evento. Evento corrente na catraca, milhões em prêmios. A galera tá colando, tá chegando. É isso aí. Cobertura da imprensa. É, é nóis, velho. Apoio o baú da felicidade. É, o Silvão. Valeu, Digão. Da hora, valeu. Fala, Cedrão. Chama. Aí, ó. Aqui é o churrasqueiro aqui da galera, aqui da bike. Hoje nós temos aí uma linguiçinha aí, ó. Carne vermelha, com osso, tá bom? E tamo aí na luta aí. É isso aí, ó. Matando um leão por dia. Fim de ano, né? Final de ano. Foi legal esse ano aí de bike pra você, Luizinho? Foi bem, mas aí há 10 dias atrás aí eu sofri um acidente de bike, acabei trincando uma costela. Mas já tô me recuperando aí, acredito que semana que vem, até o Natal, eu já tô voltando pras trilhas. É isso aí. Certo? Macaco sempre, cantareira, e tamo aí. Feliz Natal pra todo mundo, hein, galera? Aê. Venha. Ihá. Marcó tá aqui. 5 anos? 5 anos, corrente na catraca. E hoje a galera vem pegar o manto aí. Hoje a galera veio buscar sua jersey, a peita. Celebração de 5 anos, a terceira jersey sendo produzida pelo corrente na catraca. Aê, ó. E aí eu estou aqui entregando. Marcó já foi entrevistado no canal aí, quem quiser chegar, ó. Não é isso aí, Marcó? Sim, Lupa, já passei na calçada da lama. É, mostra as costas aí. E essa ver. Aqui ainda tem um grande estilo, porque tá como? É isso aí, ó. A cantareira, corrente na catraca. E aí, hoje é entrega, hein? Uhul! Na missão, uá! Aí, galera, ó, vou finalizar o vídeo por aqui. Chega, chega. Churrasquinho. A presença aí dos amigos, corrente na catraca, todo mundo aí na boa vibe, né? Isso aí, rapaziada. Isso. Aí, ó. Vem. Já tô chegando, hein, papai. Até o Moraes vem, hein? Aê. O Moraes aí, ó. 2003. Então manda aquele bike aí. Piloto novo. Vai. Aê.